Nossa! Dia de neve! Vamos lá! Peppa está muito animada para brincar na neve hoje. Eba! Vamos lá! Mas Candy não parece muito feliz. Miau! Está tão frio! A neve é sempre fria! Isso faz parte da diversão! Eu não achei que fosse tão frio assim. Podemos brincar dentro de casa, no quentinho. Ah, mas eu quero brincar na neve. Peppa e Candy não sabem o que fazer. Já sei. Vamos brincar um pouco na neve e um pouco dentro de casa e vemos qual é o melhor. Legal! Isso parece uma boa ideia. Peppa e Candy estão fazendo um boneco de neve. Ele é muito alto. Isso foi legal. Só precisa de um belo chapéu de lã. Miau! Acho que agora nós temos que entrar e ficar quentinhas. Peppa e Candy fizeram uma cabana de travesseiros. É muito aconchegante e quentinha. Prontinho, terminado. É perfeito! Essa foi uma ideia bem legal. Nossa, está muito quente aqui dentro. Por que não brincamos um pouco na neve até esfriarmos? Peppa e Candy passam o dia brincando de vários jogos diferentes. Brincam no trenó lá fora. Elas bebem um delicioso chocolate quente. E fazem lindos anjos de neve. Elas até correm dentro de casa. E lá fora. Miau! Elas não conseguem decidir o que é melhor. Nós tentamos de tudo. Olá, Peppa. Olá, Candy. Por que estão tristes? Não conseguimos decidir o que fazer que seja tão divertido no quentinho quanto no frio. Ai, essa é difícil. Que tal tomar um delicioso sorvete de neve? Eles são feitos de neve com sabor de frutas. É perfeito para ser apreciado no quentinho dentro de casa. Obrigada, Dona Coelha. Nossa, obrigada. Peppa e Candy concordam que assim é melhor. O arco-íris. A Peppa e a sua família estão indo em um passeio nas montanhas. Já estamos chegando? Ainda não, Peppa. Eu conheço um jogo. Cada um tem que achar um carro da sua cor favorita. Minha cor favorita é verde. A minha é laranja. A minha é vermelho. E você, me diz, qual a sua cor favorita? Azul. A cor favorita do George é azul. Certo, vamos ver qual carro vai passar primeiro. Tudo bem. Ali está a Candy em seu carro verde. Verde! Essa é a minha cor favorita. Ganhei! Oi, Candy! Miau! Olá, Peppa! E ali vem o Danny, no caminhão guincho do seu avô. Laranja! Eu ganhei! Olá, Danny! Olá, Peppa! Lá vem outro carro. É a Suzy! Olá! Olá, Peppa! Azul! Sim, George! É um carro azul! Você ganhou! Esse jogo é muito bobinho. Não tem carro nenhum vermelho em nenhum lugar. Tem um carro vermelho na estrada, Peppa. Onde? Qual é a cor do nosso carro? Vermelho! Eu ganhei! Eu ganhei! A família acaba de chegar às montanhas. Nós vamos ter uma vista fantástica lá no topo. Aqui estamos nós, viva! Viva! Olhem só que linda vista ensolarada. Puxa, começou a chover. Papai, e
Onde está a linda vista? Ah, tem uma linda vista. É a barraca de sorvete da Dona Coelha. Olá, Dona Coelha. Olá, Papai Pig. 4 sorvetes, por favor. Quais sabores vai querer? Menta, laranja, morango e mirtilo, por favor. Está bem. Olha o que eu tenho. Ai, que delícia! São as nossas cores favoritas. É isso mesmo. Verde pra mim. Laranja pra mim. Morango vermelho pra mim. E o do George é... azul! Que delícia! Olha, o sol está saindo. E olha o que mais está saindo. Um arco-íris! A Peppa e o George adoram arco-íris. Um arco-íris só aparece quando é um dia de chuva e de sol ao mesmo tempo. E ele tem todas as nossas cores favoritas nele. Sim! Vermelho, laranja, verde e azul. E sabem o que vocês encontram no final do arco-íris? Não! Encontram um tesouro. Ah, será que podemos encontrar o tesouro agora? Tudo bem. O final do arco-íris parece estar lá no próximo morro. Ah, vamos lá! Hoje é um dia de sol, é um dia de chuva. Arco-íris, arco-íris, vermelho, laranja, amarelo, violeta, verde, azul. Arco-íris, arco-íris, dia de sol e dia de chuva. Aqui estamos! Ah, pra onde foi o nosso arco-íris? Ele se mudou para o próximo morro. Arco-íris levado. Rápido, atrás dele. Arco-íris, arco-íris, dia de sol e dia de chuva. Parou de chover. E o arco-íris se foi. Não se preocupe, George. Talvez o arco-íris tenha deixado um tesouro para trás. Tem alguma coisa aqui. E aí, encontrou o arco-íris, papai? Sim, encontrei. Uma grande poça de lama. Viva! Esse sempre é o melhor tesouro do arco-íris. O playground. A Peppa e o George estão no playground com seus amigos. A Candy e o Pedro estão no trepa-trepa. A Rebeca, a Suzy e o Danny estão brincando no escorrega. A Peppa está brincando no balanço. Mamãe, mamãe, me empurra, por favor. Está pronta? Sim, eu quero ir lá bem alto. Mais alto! O George quer brincar no balanço. Agora é sua vez, George. Segura firme. Deixa eu empurrar o George. Empurra o George devagar, Peppa. Sim, mamãe. Segura firme. Puxa, a Peppa empurrou o George muito alto. O George não gosta de ficar lá no alto. Peppa, você sabe que o George tem medo de altura. Desculpe, George. Vamos brincar no trepa-trepa? Olá, Suzy. Olá, Danny. Olá, olá, Peppa. Peppa. Estão fazendo tudo errado. Eu vou mostrar pra vocês como é que se balança. Pra trás. É um, é dois e já! Sim! Olha só! Eu sou um passarinho! Ah, eu fiquei presa! A Peppa ficou presa no pneu. Graça. Bem, está um pouco engraçado. Vamos te tirar daí. Os amigos da Peppa estão tirando ela do pneu.
pessoal. George, você quer brincar no trepa-trepa? O trepa-trepa é bem alto. O George não gosta de ficar lá no alto. Desculpe, George. Vamos pro escorrega. Sim! Escorrega! Opa! A Peppa adora o escorrega. Todos adoram o escorrega. Mamãe, papai, olhem pra mim! É um, é dois e já! Sim! O George quer brincar no escorrega. Tem certeza, George? É um pouco alto. Está bem, eu te ajudo a subir. Puxa, é um pouco alto demais para o George. Não se preocupe, eu vou escorregar com você. Papai, você é grande demais para ir no escorrega. Não seja boba, Peppa. Não sou grande demais. Para trás, é um... É dois e já! O papai ficou preso. Não tem graça. Está muito engraçado, papai. Eu acho que é um pouco engraçado. Temos que te empurrar. A barriga do papai é igual o castelo pula-pula. O George adora pular na barriga do papai. O George não tem mais medo de altura. A Peppa e o George vão dar uma festa fantasia. Todos os seus amigos foram convidados. A Peppa está fantasiada de princesa das fadas. E o George está fantasiado de dinossauro. Dinossauro. Aqui estão os amigos da Peppa. A Candy, a Suzy, o Danny, a Rebeca e o Pedro. A Suzy está com sua fantasia de enfermeira. Olá, Suzy. Olá, Sr. Pig. Que bom que a enfermeira chegou. Está vindo do hospital? Ah, eu não sou enfermeira de verdade. É de mentirinha. Muito bem. Ora, ora. Quem é esse daqui? Sou um pirata. Terra à vista. Miau. Sou uma bruxa. Eu vou te transformar num sapo. Ney. Eu sou um palhaço. Que graça! E você, o que é, Rebeca? Eu sou uma cenoura. Fantástico! Entrem! Tem uma princesa das fadas e um dinossauro esperando você. Olá, pessoal! Olá, Peppa! Olá, Suzy! Sou a princesa Peppa. Tem que se curvar para falar comigo. Vossa Alteza... Sou a enfermeira. Abra a boca e faz assim. Ney, eu sou um palhaço. Faz uma graça. Rebeca, por que você está fantasiada de cenoura? Porque gosto. Dinossauro. Minha nossa, um dinossauro feroz. A Peppa está se admirando no espelho. Espelho, espelho meu, quem é mais bonita de todas? É você, Peppa. Miau. Olá, Peppa. Olá, sou uma princesa das fadas. Sou uma bruxa. Miau. Tenho uma varinha de condão. Eu também tenho uma varinha. Eu vou te transformar num sapo. E eu que vou te transformar num sapo. Dinossauro. Puxa, o George está com medo do seu próprio reflexo. George, seu bobinho. Olhe, é você no espelho. Crianças, está na hora de decidir quem está com a melhor fantasia. Quem vai ser o juiz? Eu!
Já que a festa é da Peppa, vamos deixar que ela seja o juiz. Eu sou o juiz, eu sou o juiz. Papai, o que é um juiz? O juiz decide qual é a melhor fantasia. Ah, que bom! A Peppa vai escolher quem está com a melhor fantasia. Suzy, eu posso ver a sua fantasia? Sou a enfermeira. Eu cuido das pessoas. Muito bem, enfermeira. Agora o Danny. Sou um pirata. Terra à vista. Agora a Candy. Miau. Eu sou uma bruxa e vou te transformar num sapo. E eu sou uma fada que pode te transformar num sapo. Crianças, crianças. Desculpe, mamãe. O próximo. Eu sou um palhaço. Engraçado. E a Rebeca? Sou uma cenoura. Que linda! E o meu irmãozinho é um dinossauro feroz. Roar! Todas as fantasias são muito boas. Viva! Agora diga quem é o vencedor. Ah, sim. E o vencedor é... eu! Peppa, você não pode se escolher. Você é o juiz. Ah, não posso? Tem que escolher outro vencedor. Está bem. A cenoura venceu. Viva! Viva! Obrigada. A Peppa adora festa fantasia. Todos adoram festa fantasia. Bolhas. A Peppa e o George estão tomando suco de laranja. Mas que porquinhos barulhentos. George, olha só quantas bolinhas. George, eu sei fazer bolhas maiores. A Peppa está fazendo bolhas no seu suco. Bolha! O George também quer fazer bolhas. Peppa, George, sabem que com comida e bebida não se brinca. Desculpa, papai. Peppa, se gosta de bolhas, por que não brinca com líquido de bolhas? Isso, meu líquido de bolhas. George, vamos fazer bolhas no jardim? A Peppa vai ensinar ao George a fazer bolhas. Primeiro, você coloca a varinha no líquido. Depois, respira fundo e sopra. Bolha! George, agora é a sua vez. Coloca a varinha no líquido. Agora tira. Respira fundo. E sopra. O George está se esforçando, mas está ficando sem fôlego. George, você não soprou muito forte ainda. Eu sei como George pode fazer bolhas. Põe a varinha no líquido, depois levanta ela e balança. Bolha! Fica até melhor se você correr. Espera por mim! O George está se divertindo fazendo bolhas. E a Peppa está se divertindo estourando elas. Eu adoro bolhas! Puxa vida, o líquido de bolha acabou. Papai! Mamãe! O líquido de bolha acabou. Não tem problema, Peppa. Eu tive uma ideia. Mamãe, por favor, pega um balde. Claro, papai. Peppa, pegue sabão. Tá bem, papai. E George, pegue a minha raquete de tênis. Um balde, um pouco de sabão, uma raquete de tênis? O que o papai vai fazer? Primeiro, eu preciso da água. Depois do sabão. E agora a raquete de tênis, por favor. Obrigado. Agora olhem só. Oh! Nossa!
Nossa! O papai fez a sua própria bolinha de sabão. Vamos lá, pessoal. Cuidado, papai. Pode escorregar e cair. Eu estou bem. Papai, você está bem? Sim, eu estou ótimo. Uau! O papai fez a maior bolha de todas. Puxa vida, entornei todo o líquido de fazer bolhas. Agora não podemos mais fazer bolhas. Mas podemos brincar de pular em poça de lama. Olhem! O líquido de bolhas do papai formou uma poça grande de lama. Viva! A Peppa adora ficar pulando em poça de lama. Olhem! O líquido fez a poça fazer um monte de bolhas. A Peppa adora ficar pulando em poça de lama que faz bolhas. Todos adoram ficar pulando em poça de lama que faz bolhas. Mistérios. A Peppa e sua família estão assistindo ao seu programa favorito, Detetive Batata. Eu sou o Detetive Batata, mundialmente famoso. Me ajude, detetive. Não consigo achar minha flor em lugar nenhum. Sua flor está em cima de sua cabeça. Oh, obrigada, senhor detetive. Essa foi fácil. Eu também faço isso. Eu tenho certeza que faz, Peppa. Papai, quando eu crescer, eu quero ser uma detetive mundialmente famosa. O George também quer ser detetive. Se vocês vão ser detetives, os dois precisam de chapéus. Detetive sempre usa chapéu. Agora sim, vocês parecem detetives. Precisamos de uma daquelas coisas engraçadas que faz tudo parecer grande. Uma lente de aumento. Acho que tem uma na gaveta da cozinha. Aqui está. Uma lente de aumento de verdade. Uau! Como funciona? Posicione na frente de alguma coisa e ela parece maior. A lente de aumento faz o peixinho parecer grande. Posso tentar? Uau! A lente de aumento faz o olho do George parecer muito grande. Agora vocês, detetives, só precisam de um mistério para desvendar. Papai, o que é um mistória? É uma história de mistério que os detetives são bons em desvendar. Como achar coisas perdidas. Já sei. Nós podemos encontrar o dinossauro do George. Ele tá sempre perdido por aí. Dinossauro! O senhor dinossauro não está perdido. Oh. Que tal os seus óculos, papai? Você sempre perde eles também. Acho que hoje não. Eu estou com os óculos, crianças. Não é justo. Não tem nenhuma história. Quer que eu faça um mistério para vocês? Sim, por favor. O papai vai fazer um mistério. Pronto. O que tem na mesa? O peixinho, o Ted, uma caixa de surpresa e o senhor dinossauro. Isso mesmo. Agora olhem bem e tentem se lembrar de tudo. O peixinho, o Ted, a caixa de surpresa e o senhor dinossauro. Decoraram tudo? Sim. Então está bem. Agora vocês têm que sair um pouquinho. Eu chamo quando estiver pronto. Parece que o papai agora está subindo as escadas. E agora está descendo de novo. Está pronto. Agora vocês já podem entrar. Falta uma coisa em cima da mesa. Sabem o que é? O senhor dinossauro tá aí. O peixinho, a caixa de surpresa. Então, o que falta? O Ted. Isso mesmo. O Ted não está aí. Muito bem, Peppa e George. Foi muito fácil para nós. Somos detetives muito famosos. Ah, mas isso é apenas meio mistério. Onde está o Ted? Eu não sei. Crianças, o que são essas coisinhas no chão? São migalhas de bolo. A lente de aumento faz as migalhas ficarem fáceis de se ver. Será que o Ted, por acaso, andou comendo bolo? E todas as migalhas vêm por esse caminho. O Ted andou comendo muito bolo. As migalhas vão na direção do quarto da Peppa e do George. Oh,
As migalhas acabaram. Como vamos achar o Ted? Me faz umas perguntas, mas eu só vou responder sim ou não. Tá bom. O Ted tá nesse quarto? Sim. O Ted tá na cama do George? Não. O Ted tá... tá lá pra cima? Sim. O Ted tá na minha cama! Viva! Viva! O mistério foi desvendado. Você ainda quer ser uma detetive quando crescer, Peppa? Ser uma detetive é bem difícil. Da próxima vez, quero ser aquela que faz todo o mistério. Assim como você fez, papai. A escolinha. A Peppa e o George vão para a escolinha. É o primeiro dia do George. George, está animado para ir à escolinha? Papai, será que o George não é muito pequeno para ir à minha escolinha? Ele vai ficar bem, Peppa. Você e o Senhor Dinossauro farão companhia para ele. Dinossauro. Mas eu quero brincar com as crianças grandes. E não com o George e seu dinossauro. Puxa, a Peppa não quer que o George vá para a sua escolinha. Chegamos. Papai, tem certeza mesmo que o George já pode? Ele vai ficar bem. Então tá bem. Ele pode vir. Tchau. A Madame Gazela toma conta das crianças da escolinha. George. Olá, George. Eu gostaria de ter um irmãozinho como o George. Mesmo? Olá, tudo bem? Eu sou o Danny. Isso aí é um dinossauro? É só um dinossauro de brinquedo. Dinossauro. Brilhante. Dinossauro. Dinossauro. Ah, mas que medo! Isso é brilhante! O George é meu irmãozinho. Ele é brilhante. A Peppa está orgulhosa de seu irmãozinho, George. Por que não mostramos ao George como fazemos uma pintura? Sabe, o George não pinta muito bem. Então, por que não o ajuda? Sim, eu sou muito boa. Vou mostrar a ele como pintar uma flor. George, hoje vou ensinar a você como se pinta uma flor, tá bom? Primeiro pinta um grande círculo. Não, George, não é com essa cor. Agora pinte as pétalas da flor. George, o formato não é esse. Agora pinte a haste e as folhas. Perfeito. George, você fez tudo errado. Ora, o que temos aqui? Eu pintei uma flor linda. Muito bem, Peppa. E o George pintou um dinossauro. Dinossauro. Brilhante. Acho que os desenhos da Peppa e do George devem ir para o mural. Viva! Peppa, você deve ter muito orgulho de seu irmãozinho. Tenho sim. Está na hora de ir para casa e os pais das crianças chegaram para apanhá-las. O George pode vir de novo? Pode. E pode também fazer um outro desenho lindo. O que vai pintar na próxima vez, George? Dinossauro. Um outro desenho de dinossauro?
Então talvez você possa nos ensinar a pintar um dinossauro. Brilhante! É, brilhante! Brilhante! Esconde, esconde! A Peppa e o George estão brincando de esconde-esconde. É a vez do George se esconder. Ele tem que achar logo um lugar antes da Peppa acabar de contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. O George encontrou um lugar para se esconder bem a tempo. Dez. Pronto, George, lá vou eu. A Peppa tem que achar onde o George está escondido. Achei você. A Peppa achou o George. George, foi muito fácil achar você, sabia? Agora é a vez da Peppa se esconder. Três. Eu ajudo o George a contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pronto, George. Pode abrir os olhos. O George tem que achar onde a Peppa está escondida. Ah. A Peppa não está escondida debaixo da mesa. George, por que não procura lá em cima? A Peppa não está debaixo da cama. Que barulho estranho foi esse? A Peppa não está atrás da cortina. Aquele barulho estranho de novo. O que pode ser? O George achou o esconderijo da Peppa. O George me achou. Agora é o papai que se esconde. Ah, eu acho que o George deve ir de novo. Mas, papai, o George não se esconde muito bem. Acho que agora vai se esconder melhor. Feche os olhos e comece a contar. Um. Dois. Três. Puxa, a Peppa vai achar o George quatro, facilmente. Cinco. George. Seis. Vem até aqui. Sete. Oito. Nove. Dez. Pronto, agora lá vou eu. Hã? Ele não está escondido debaixo da mesa. Mas o George sempre se esconde debaixo da mesa. Por que você não procura lá em cima? Eu já sei onde ele está! Ele está na cesta de brinquedos! Oh! O George não está na cesta de brinquedos. Onde ele pode estar? A Peppa não consegue achar o George em lugar algum. Papai, eu não consigo achar o George em lugar nenhum. Puxa vida, onde será que ele pode estar? Na verdade, eu acho que tem alguma coisa sobre o George neste jornal. George! Achei você! Mas, George, que bom lugar para se esconder. O George estava o tempo todo escondido atrás do jornal do papai. Sapos, minhocas e borboletas. Ha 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 ha!
A Peppa e o George estão ajudando o vovô no jardim dele. Uau! Mas que borboleta linda! Vovô, por que as borboletas gostam das flores? Elas tiram o seu alimento das flores. Como? Elas têm línguas bem compridas. Mais do que a minha? Ah, sim. A língua da borboleta é ainda maior do que a sua. Ela usa para beber da flor. Uau! Peppa, a borboleta acha que você é uma flor. Mas eu não sou uma flor, vovô. Eu sou a Peppa. Ela é tão bonita. Eu quero ser uma borboleta. A Peppa está brincando de ser uma borboleta. Eu sou uma borboleta. O George também quer brincar. George, eu sou a borboleta. Você tem que ser outra coisa. Já sei! Você pode ser uma minhoca. Olha, olha! Eu sou uma borboleta! Puxa, o George não quer ser uma minhoca. Ele quer ser uma borboleta. George, sabe que quando eu era um porquinho, eu gostava de brincar de ser uma minhoca. É muito fácil ser uma minhoca. Eu vou te mostrar. Primeiro, você precisa se deitar no chão. Depois, você se mexe assim. Viu? Eu sou uma minhoca. O George e o vovô estão se divertindo tanto sendo minhocas. Eu sou uma borboleta, eu sou uma borboleta. Olha, olha, eu sou uma borboleta. É sim, Peppa, você é uma linda borboleta. Vovô, George, o que estão fazendo? Agora nós somos minhocas. Eu também quero ser uma minhoca. Eu sou uma minhoca. Eu sou uma minhoca. Eu sou uma minhoca. Eu sou uma minhoca. Como vai você? Eu amo você. Eu sou uma minhoca. Que divertido. Que bicho vocês vão querer ser agora? Eu não sei. Olha, vovô. Olha ali um sapinho. Por que vocês não brincam de serem sapos? Sapo não é bonitinho como a borboleta, nem divertido como a minhoca. Mas ele brinca de uma coisa que você gosta? Sapo sabe brincar de boneca? Sua bobinha! Qual sua brincadeira preferida? Pular em poça de lama! Então, os sapos adoram pular em poça de lama. Sim, George! Vamos brincar de sapo! Eu sou um sapinho! Eu sou um sapinho! Os sapinhos acharam uma grande poça de lama para brincar. A Peppa e o George adoram pular em poças de lama. Todos adoram pular em poças de lama. Borboletas e minhocas são muito boas. Mas eu gosto mais dos sapos. Papai Pig é campeão. A Peppa e sua família estão assistindo a esporte na televisão. Foi um grande salto! Um novo recorde mundial! Mamãe, o que é um recorde mundial? É quando você é o melhor do mundo em alguma coisa. Então, você é campeão e seu nome vai para um livro. Aqui estão os campeões de corrida, salto, natação... Papai, eu queria que o senhor estivesse no livro. Eu estou no livro. Não. Sim.
Papai Pig é campeão de salto em poças. Uau! Ninguém me derrotou ainda. Eu acho que eles nunca vão. O próximo evento é salto em poças! Esse foi um grande splash. Na verdade, eu acho... É o novo recorde mundial! Papai, o senhor não é mais o campeão. Todo mundo vai ficar triste. Eu tenho certeza de que eles têm coisas mais importantes para se preocupar. Papai Pig, perdeu o recorde mundial. Todos querem que você seja campeão de novo. É importante. Sério? Sim! Tudo bem, eu faço isso amanhã. Viva! Mas eu tenho que treinar para saltar em poças de lama de novo. Todo mundo sabe como pular em poças de lama, papai. Ah, mas nem todo mundo é campeão, Peppa. Papai Pig é o grande mestre. Papai, o senhor vai treinar pulando para cima e para baixo? Não, Peppa. Eu devo estar em harmonia com a poça. O quê? Para saltar na poça, eu tenho que pensar como uma poça. Tem que fazer uma corrida, papai? Não. O senhor tem que fazer flexões, papai? Não. Eu preciso dormir e sonhar com poças. É o dia do grande salto em poças. Papai Pig está usando sua roupa de saltador de poças. Eu não consigo achar minhas botas de ouro. Eu dei aquelas botas velhas para o vovô fazer a jardinagem. Minhas botas de ouro da sorte? Para serem usadas como botas de jardinagem? Você tem outras. Não é a mesma coisa. Alô? Vovô, sabe aquelas botas velhas que eu te dei? Sim. O papai precisa delas urgentemente. Você teve cuidado com elas? Ah, elas acabaram de ser regadas. O vovô Pig plantou tomates nas botas da sorte do papai Pig. Nós precisamos delas para o salto em poça hoje. Está bem. Eu encontro vocês lá. Todo mundo veio para assistir o salto em poça do papai Pig. Por favor, tenha as boas-vindas ao seu amigo e meu também, Senhor Batata! Viva! Boa sorte, Senhor Pig. Mas onde estão suas botas da sorte? Estão aqui. Obrigado, vovô Pig. Eu sinto o cheiro de tomates. E agora o salto em poça do Papai Pig. Papai Pig está pensando. Preparar, apontar... Vai! Eu devo estar em harmonia com a poça. Eu devo ser uma poça. Uou! A poça se foi! A poça veio pra cima de todos nós. Papai Pig ficou em harmonia com a poça. Todo mundo ficou em harmonia com a poça. É um novo recorde mundial! Viva! Papai Pig campeão! E quem é essa? Eu sou a Peppa Pig. Um dia eu vou ser a campeã de salto em poças de lama. Venho treinando a Peppa. Ah, sendo treinada pelo mestre. O que você aprendeu? Se você pular em poças de lama, você nunca deve esquecer de usar as suas botas. Está fazendo um lindo dia de sol. A Peppa e sua família vão fazer um piquenique. O papai está levando a cesta de piquenique. Temos a colcha, pão, queijo, tomate e limonada. Estamos esquecendo de alguma coisa? O bolo de morango da mamãe. Eu só estava brincando. O bolo caseiro de morango da mamãe também está lá. Estão todos prontos? Prontos! Então, vamos lá! Esse lugar parece perfeito para o nosso piquenique. Viva! Como é gostoso estar ao ar livre! Devemos correr por aí para fazer exercício. Eu quero comer e depois cochilar. Eu não quero ficar correndo por aí. Acho que o papai deveria correr um pouco.
A barriga dele é bem grande. A minha barriga não é grande. Mas depois eu vou fazer exercício, mesmo que ninguém mais faça. Vamos comer? É uma boa ideia, mamãe. Eu estou com muita fome. Que delícia. Eu estou com um pouco de sono. Eu pensei que quisesse correr um pouco por aí, papai. Depois. Olha! Tem um laguinho de patos ali. Mamãe, nós podemos dar comida aos patos? Claro. Podem dar o resto do pão para eles. A Peppa e o George adoram dar pão aos patos. Mamãe, eu acho que eles querem mais. Mas o pão acabou. Eles já comeram bastante. Sinto muito, Dona Pata. Não temos mais pão. Os patos querem mais comida. Quem disse que o papai ia fazer exercício? O que foi? Vocês de novo. A Peppa já disse. O pão acabou. Mamãe, você se esqueceu do bolo de morango. Bom, se ainda sobrar bolo, podem dar aos patos. Todos gostam do bolo caseiro de morango da mamãe. Ah, uma vespa! Detesto vespa! Tchô! Que exagero, mamãe. É só uma vespinha. Ah, saia daqui já! É só ficar parada, mamãe. Assim ela vai embora. Pronto, viu? Você só precisou ficar parada. Ei, sai daqui! Tchô! Ai, socorro! Ai, tchô! Tira ela daqui! Poxa, tomara que a vespa não pique o papai. Ai, sai daqui, sua bestinha! Sai! Não, ele está correndo muito rápido e ela não vai conseguir alcançar. Oh, ai, ai, ai. Vamos comer o bolo! Antes que a vespa volte. Ah, não! Esquecemos de dar um pouco para os patos. Ai, eu acho que ela já foi embora. Você disse que ia correr para fazer um exercício, papai. Mas eu não acreditei que fosse. Felizmente, eu não soltei o meu pedaço de bolo de morango. Pare, papai! Nós prometemos dar o resto do bolo para os patos. Oh. Vocês têm muita sorte. Digam obrigada ao papai. Não tem de quê, patinhos. Hora de ir para casa. Se despeçam dos patos. Tchauzinho, patos! Até a próxima! A peça da escola. O grupo de teatro da Peppa vai montar uma peça. O Chapeuzinho Vermelho. Viva! Todas as crianças têm papéis na peça. Elas têm que ensaiar em casa. A Peppa vai ser o Chapeuzinho Vermelho. A mamãe fez a fantasia e o papai está ajudando a Peppa a ensaiar. Pronto, Peppa. O que você diz? Eu sou o Chapeuzinho Vermelho. Muito bem. E depois? Vou visitar minha vovó. Vou visitar minha vovó. Bravo, Peppa! O Danny vai ser o lobo mau. O vovô cão e a mamãe cão estão ajudando ele a ensaiar. Eu sou o lobo mau. Tente não rir, Danny. Tem que ser mais assustador. Tente assim, Danny. Eu sou o lobo mau e vou comer vocês todos! Viu só? Vi, foi mesmo muito assustador. O Pedro vai ser o caçador. Ele vai salvar a Peppa do lobo mau. Sou um caçador e... O Pedro está envergonhado. Nem. Você diz, eu vou afugentar você, seu lobo mau. Vai embora, lobo levado. Muito bem, Pedro.
A Rebeca vai ser a vovozinha. O que eu digo, mamãe? Vamos ver. No começo da peça, o lobo mau te tranca no armário. Depois, no final da peça, o caçador te salva. E você diz... Obrigada. Obrigada. Muito bem, Rebeca. Todos vieram assistir à peça da escola. Senhoras e senhores, bem-vindos à nossa peça, o Chapeuzinho Vermelho. Antes, vamos conhecer os atores. Por favor, senhores, pelo bem dos atores, nada de fotografias. E agora, a peça vai começar. Oh! A vovó está em casa. Mas quem é essa visita? Eu sou o Lobo Mau. Muito bem, Danny! Puxa, o Danny esqueceu sua fala. Vovó, você tem que ir para o armário. Vai pro armário! O Lobo Mau está fingindo que é a vovó. Oh! Eu sou o Chapeuzinho Vermelho. Eu vou visitar a minha vovó. Bravo, Peppa! Papai, não pode tirar foto. Desculpe, Peppa. Continue. Eu vou visitar a minha vovó. Ah, você não parece a minha vovó. Mas que olhos grandes! Mas que dentes grandes! Você não é a vovó! Eu sei, você é o Lobo Mau! Socorro, socorro! Mas olhem quem chegou! Bem na hora! Pedro, o caçador! Socorro! Socorro! Bem na hora! Pedro, o caçador! O Pedro está envergonhado. Pedro, você quer que eu vá lá com você? Sim, por favor. Você é um lobo muito elevado. Salvei você, vovó. Viva! Obrigada. Bravo! Bravo! Pedro, você foi muito bem. Quase tão bem quanto eu. Brincando de bobinho. O George está brincando com a sua bola no jardim. A Peppa também quer brincar. George, você está fazendo tudo errado. É assim que se pega a bola. E não assim. É assim que você faz. Que porquinha implicante a Peppa. George, volta aqui, seu porquinho. Talvez a Peppa esteja zombando um pouco demais do George. Peppa, está zombando do George? Não, eu não estou não, mamãe. Estava só ensinando ele a pegar a bola. Mesmo? Ora, conheço um jogo que vai ensinar o George a pegar. Ele se chama Bobinho. Peppa, você pega a bola e fica em pé ali. E George, você fica ali. Ótimo! Vocês têm que jogar a bola um para o outro e eu tenho que tentar pegá-la. Eu vou ser o Bobinho. A mamãe é o Bobinho. Pega, George. Oh, errei. O George pegou a bola.
Viva! Muito bem, George. Agora joga a bola para a Peppa. Oh, de novo. Ah, de novo. O George não consegue jogar a bola por cima da mamãe. Anda, George. Passa a bola para mim. George, bobinho. Eu também sei fazer isso. A Peppa quis imitar o George, mas ela é grande demais e ficou presa. Eu peguei a bola. Peppa, é a sua vez de ser o bobinho. George, pega. Viva! Viva! Peguei! George, você é o bobinho. George, pega! Pega a bola, George. Pega, George. George, pega. Toma a bola, George. Olha só, Peppa, você não deveria zombar do George assim. Desculpe, George. Que barulheira é essa? Papai, o George é pequeno demais para brincar de bobinho. Ah, tenho certeza de que já é grande. Não é não, papai. Olha só. Pega, George. Viva! Viva! Isso não é justo. É sim. Eu só dei uma mãozinha ao George. Mamãe, pode me dar uma mãozinha? Mas claro que sim, Peppa. Joga pra mim, George. Pega, George. A Peppa adora pegar a bola. O George adora pegar a bola também. Todos adoram pegar a bola. O papai perde seus óculos. O papai usa óculos. Ele precisa usar óculos para enxergar bem. Quando o papai usa seus óculos, ele vê tudo direito. Mas quando o papai tira os óculos, ele não consegue enxergar muito bem. Fica tudo um pouco embaçado. Então, é muito importante que o papai saiba onde estão os seus óculos. Às vezes, o papai perde os seus óculos. Peppa, George, por acaso viram os óculos do papai? Ele não sabe onde eles estão. Não, mamãe. A Peppa e o George não sabem onde estão os óculos do papai. Ah, puxa. O papai não enxerga nada sem eles e fica muito irritado. Sem os seus óculos, o papai não consegue ler o jornal. Isso é muito estranho. Eu não enxergo nada. Alguém deve ter posto os meus óculos em algum lugar. Lembra onde você deixou os óculos por último, papai? Quando não estou usando, sempre coloco eles no meu bolso. Só que eles não estão lá. Papai, podemos ajudar a procurar seus óculos? Boa ideia, Peppa. Se você achar, o papai não vai ficar mais tão irritado. Eu não estou irritado. A Peppa e o George estão procurando os óculos do papai. A Peppa procura debaixo do jornal, mas os óculos do papai não estão lá. O George procura em cima da televisão, mas os óculos do papai não estão lá. Ah. Vamos olhar lá em cima, no quarto da mamãe e do papai. Ah.
A Peppa e o George estão procurando no quarto da mamãe e do papai. George, toma cuidado para você não derrubar nada. Não teve graça. A Peppa procura debaixo dos travesseiros, mas os óculos do papai não estão lá. O George procura no chinelo do papai, mas os óculos também não estão lá. Vamos olhar no banheiro. A Peppa e o George estão procurando no banheiro. Os óculos não estão na banheira. Os óculos não estão no vaso sanitário. É muito difícil. A Peppa e o George não conseguem achar os óculos do papai em lugar algum. A gente procurou em todo lugar, mas a gente não achou os óculos do papai. Minha nossa, o que vamos fazer? Eu acho que vou ter que aprender a ficar sem eles. Se eu andar devagar, não vou esbarrar em nada. Lá estão eles! Os óculos do papai! Ah, papai, estava sentado em cima deles o tempo todo. Papai bobinho. Eu não sei como foram parar aí. Como terá sido? Ora, pode ter sido um pouco bobo, papai. Mas pelo menos não está mais irritado. Eu não estava irritado. Jardinagem. A Peppa e o George vão brincar na casa da vovó e do vovô. Vovó, pega! Oh, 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 oh. Pega! O que é isso? Dinossauro. Rar. Um dinossauro? Vovó, o que está fazendo? Eu estou plantando essas sementes. Sementes? Vovó, o que elas fazem? As sementes viram plantas. Eu faço um buraquinho e coloco a semente dentro. Depois cubro com terra e começo a regar. Tudo aqui no meu jardim cresce de sementes como essas aí. Até mesmo a macieira? Oh, sim! Esta sementinha vai crescer e virar uma macieira como esta. E esta outra macieira vai virar uma macieira grande como esta. Ai! E dentro desta maçã há mais sementes. Para fazer mais macieira. Exatamente. Vovó, vovó! Quero plantar uma semente. Gostaria de plantar uma semente de morango? Gostaria. Esta semente vai virar um morangueiro muito lindo. Primeiro, faça um buraquinho. Depois põe a semente e cubro de terra. Quer que eu regue para você? Não, não. Eu que quero regar. Ótimo. Agora vamos esperar crescer. A Peppa e o George estão esperando que a semente cresça. Não está acontecendo nada. Vai ter que ser paciente, Peppa. Vai demorar muito para crescer. Peppa, George, hora de ir para casa. Mas, mamãe, estamos esperando o morangueiro crescer. Eu queria tanto comer morangos no chá. Não se preocupe, Peppa. Na próxima vez que vier, a semente terá virado uma planta. E nós vamos comer morangos! É, sim. Vamos, Peppa. Tchauzinho, vovô. Tchauzinho, moranguinho. Hehehe
o vovô cuida do morangueiro da Peppa. Depois de muitos dias, o vovô encontra uma pequena plantinha crescendo. Dia a dia, a planta cresce mais e mais. Então, um dia, o vovô encontra uma coisa muito especial. Morangos! Vovô, voltamos! A Peppa e o George voltaram para brincar. Vovô, vovô, minha planta cresceu! Cresceu! Veja! Morangos! Obrigada, vovô! Vovô, podemos plantar outra coisa? Claro! Agora é a vez do George escolher. Tá! Você escolhe, George. Escolhe uma cenoura. Vovô, acho que o George quer plantar uma cenoura. George, você quer plantar uma cenoura? Não. O que você quer plantar? O George pensou em alguma coisa que ele gostaria de plantar. Dinossauro. O George quer plantar uma árvore de dinossauro. George, bobinho. Dinossauro não cresce em árvore. Dinossauro. Caça o tesouro. A vovó e o vovô estão preparando uma caça ao tesouro para Peppa e o George. A vovó está desenhando o mapa do tesouro. O vovô está enterrando o tesouro num lugar secreto no jardim. Vovô Pig! Já acabou! A Peppa e o George vão chegar! Não precisa se preocupar, querida vovó. A Peppa e sua família chegaram. Depressa, vovô! Eles chegaram! Oh, quase pronto! Oh. O vovô acabou bem a tempo. Vovó! Chegamos! Bobó! Olá, meus queridinhos! Oi, vovó! Bobó! Salve, salve, meus marujos! Peppa, George, preparamos uma caça ao tesouro. Em algum lugar do jardim, há um tesouro enterrado. Uau! Um tesouro! Onde ele está? Oh, vocês têm que procurar. Tome o mapa do tesouro, Peppa. E George pode usar o meu chapéu de pirata. Salve, salve, Capitão George! Ler mapa é um pouco difícil. Papai, pode me ajudar? É claro, Peppa. Eu sou muito bom com mapas. É um pouco difícil mesmo. Papai Pig está segurando o mapa de cabeça para baixo. É, foi o que eu pensei. É fácil. A cruz vermelha mostra onde está o tesouro. Mas onde estão essas duas macieiras? Eu não sei. Querem uma pista? Queremos. A primeira pista está numa garrafa. Mas onde está a garrafa? Estou vendo! A Peppa achou a primeira pista. Uma mensagem numa garrafa. Olha, pessoal, é a garrafa. Muito bem, Peppa. Vamos ver o que diz a mensagem. Oh, é uma mensagem de um pirata. Mamãe, pode ler a mensagem do pirata? Esse pirata tem uma letra muito ruim. Eu acho que a letra do pirata é ótima. Não, eu não consigo entender. O que o pirata escreveu está bem claro. Siga as setas. Siga as setas? O George achou a segunda pista. Gravetos em formato de seta. Olha, elas apontam para lá. A Peppa e o George estão seguindo as setas. Olha, George, uma chave. A Peppa achou a próxima pista. Uma chave. Muito bem, Peppa. Agora, só tem que achar o baú do tesouro e abrir com a chave. Mas não tem mais pista. Por que não olha para o mapa de novo? Olha, Peppa, tem duas macieiras no mapa. Aqui tem uma macieira. E aqui tem outra macieira.
Então o tesouro deve estar aqui. Vamos cavar um pouco. Puxa vida, parece que não tem nada aqui. Esperem, tem alguma coisa aqui. Uau! O tesouro! Viva! Muito bem, muito bem. Eu tenho a chave para abrir. Nossa, eu nem acredito. Moedas de ouro devem valer uma fortuna. É melhor do que isso. Elas não são moedas de ouro. São moedas de chocolate. E tem moeda de chocolate para todos. Viva! A Peppa e o George adoram moedas de chocolate. Todos adoram moedas de chocolate. Vovó, vovó, para mim esta foi a melhor caça ao tesouro. Se vestindo de mamãe e papai. A Peppa e o George estão brincando no quarto da mamãe e do papai. O que é isso? A Peppa achou uma caixa de roupas antigas. Uau! O chapéu do papai. E esse é o vestido da mamãe. George, vamos fingir que nós dois somos a mamãe e o papai. Aqui está o chapéu do papai. E aqui o casaco do papai. Como vai, papai? Agora é minha vez. É o vestido da mamãe. E o chapéu da mamãe. Papai, onde estão os seus sapatos? Eu também preciso de sapatos. Agora eu tenho que ficar linda, igual a mamãe. A Peppa achou a caixa de maquiagem da mamãe. Aham. Um pouquinho de pó. Que lindo! Agora um pouco de batom. Mas que mamãe bonita. Venha, papai. Está na hora do nosso trabalho. A mamãe está trabalhando no seu computador. Olá, Peppa. Olá, George. O que foi que disse? Peppa, eu só disse olá. Eu não sou a Peppa. Eu sou a Mamãe Pig. Ah, sim, é claro. Olá, mamãe. Olá. E este é o Papai Pig. George. E olá para você também, papai. Com licença. Tenho muito trabalho a fazer. Alô? Sim. Faça isso, faça aquilo. Não, obrigada. Adeus. A Peppa está gostando de fingir ser a mamãe. Mas o George está um pouco entediado. Desculpe, papai. Estou acabando. Pronto, acabei. Vamos, papai. Está na hora de você ir trabalhar. Tchau para vocês, mamãe e papai. Adeus. O papai está cavando no jardim. Olá, Peppa. Olá, George. Eu não sou a Peppa. Eu sou a Mamãe Pig. E esse é o Papai Pig. O papai está aqui para trabalhar. Quanta gentileza, Papai Pig. Mas tenha cuidado. É um buraco bem fundo. Eu espero que você não esteja cavando com a sua melhor roupa, papai. Eu também quero tentar roncar bem alto. Sorvete, pessoal. Sorvete! Peppa, George, tem que tirar essas roupas com lama antes de comer. Eu sou.
sou a Mamãe Pig e este é o Papai Pig. Tem certeza? Sim. Então, onde estão a Peppa e o George? Nós não sabemos. Ah, que pena, pois eu tenho aqui o sorvete predileto deles. Mas se não conseguirmos achar eles... Estamos aqui! Peppa, George, vocês estão aí? Sim, mamãe. A gente só estava fingindo que era você e o papai. Vocês nos enganaram. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. A Peppa, o George, a mamãe e o papai estão tomando café da manhã. Está fazendo um lindo dia de sol. E a Peppa e o George estão com muita vontade de ir brincar no jardim. Mamãe, podemos ir brincar lá fora? Podem ir brincar quando acabarem de tomar café. George, não beba o suco tão depressa. O George bebeu seu suco muito depressa e agora ele está com soluço. Podemos ir brincar agora, mamãe? Só quando o soluço passar. Mas o soluço dele já passou, mamãe. Não é mesmo, George? Está bem, vocês podem ir brincar. Mas cuide do George. A Peppa e o George adoram brincar no jardim. George, eu vou jogar a bola e você tem que pegá-la. George, pare de soluçar. George! Agora você joga a bola pra mim e eu tenho que pegá-la. George! Puxa, o soluço do George está atrapalhando o jogo. George, eu sei curar soluço. Tem que fazer o que eu mandar. Esfregue a sua cabeça e a sua barriga. Ótimo! Agora seu soluço passou. A cura da Peppa para soluço parece não ter funcionado. George, você fez tudo errado. Conheça um jeito melhor de curar seu soluço. Primeiro, tem que pular 3 vezes com uma só perna. Agora, sacode bastante os braços e põe a língua pra fora. E agora, feche os olhos e rode depressa 3 vezes. A nova cura da Peppa também não funcionou. O George ainda está com soluço. Já sei! Para a cura do soluço, o porquinho doente tem que levar um susto. George, eu vou te dar um susto. Mas lembre-se que é só uma brincadeira e vai acabar com seu soluço. Lembre-se, é um susto só de mentirinha. Peppa, você não deve brincar assim com o George. Ele é pequeno. Desculpe, mamãe. Eu estava tentando curar o soluço do George. O soluço do George passou. Lá vem o papai com 2 copões de suco. George, se beber depressa, vai ficar com o soluço de novo.
Eu não sou pequena como George. Eu posso beber o suco bem depressa. Limpando o carro. O papai vai levar a família para passear no campo. Vamos lá. Estão todos prontos? Prontos! Sim, papai. Estamos prontos. Mas o carro não está. Olha só que sujeira. Ah, não está tão mal. Devia ver como está dentro dele. Mas que papai bagunceiro. Que papai bagunceiro. Olha só quanto lixo aqui. Até jornais. São meus. Balas? São minhas. O senhor dinossauro. Dinossauro. Temos que limpar o carro antes do nosso passeio. Oh, está certa, mamãe. Mamãe, podemos ajudar a limpar? Sim, se quiserem. Viva! O papai pegou água morna com sabão para lavar o carro. O papai está lavando o teto. A mamãe está lavando o capô. A Peppa está lavando as portas. O George quer lavar as janelas. Mas ele é muito pequeno. Coitadinho. Vou te ajudar. Puxa, o George deixou sua esponja cair numa poça de lama. George, está deixando o carro todo sujo de novo. Eu vou tirar a lama. Peppa, filha, não use a... Água suja. Puxa, a Peppa jogou água suja de lama no carro todo. Ah. Tudo bem. Vamos usar a mangueira para limpar essa sujeira. Sim, sim! Eu posso segurar. A Peppa segura a mangueira e o papai abre a torneira de água. Cadê a água? Peppa, pare! Desculpe, mamãe. Papai, por favor, feche a torneira. Oh! Não se apavore. Puxa, todos estão molhados. Mas o carro foi lavado. Todos nós fomos. Vão se secar enquanto eu dou um polimento. Já voltamos. Estou esperando. O papai está polindo o carro tão bem que ele consegue até ver seu rosto nele. Que careta engraçada. Mais caretas engraçadas. São a Peppa e o George. E a mamãe. Que carro lustroso lindo. Sim, eu sou um especialista nessas coisas. Vamos, hoje eu dirijo. Estão todos prontos? Prontos! Então, vamos lá. Espero que todos mantenham o carro limpo. Sim, mamãe. Sim, mamãe Pig. Mamãe, agora você deixou o carro todo sujo de novo. Que bagunceira. Que mamãe bagunceira.
Os números. É dia de escola para a Peppa e seus amigos. Oh, crianças, hoje nós iremos aprender sobre os números. Alguém sabe para que servem os números? Os números servem para contar? Sim, Peppa. Quem gostaria de contar agora? Eu! Tudo bem, Pedro? Um, dois, três, quatro. Pedro contou até quatro. Muito bem, Pedro. Alguém pode contar mais do que quatro? Eu! Rebeca? Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. A Rebeca contou até sete. Excelente, Rebeca. Madame Gazela? Sim, Candy. Minha mãe consegue contar até dez. Uau! Sim, depois do sete tem oito, nove, dez. Oito, nove, dez! Isso, muito bem. É hora de brincar. A Rebeca, a Zoe, a Suzy e a Peppa, todas gostam de pular corda. Eu gosto da areia. Eu gosto do mar. Eu gosto da Suzy para comigo pular. Eu gosto de pingo. Eu gosto de pongo. Eu gosto da Zoe para pular ao longo. Ah, já sei. Vamos ver quem pode pular mais tempo sem parar. Eu conto. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez! A Zoe ganhou! Viva! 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 É. Pedro, quer brincar de pula corda com a gente? Não, obrigado, Peppa. Eu estou com bambolê. Roda, agita, roda, agita, roda, agita, sim! Bambolês, bambolês, um, dois, três. Quanto você consegue fazer sem parar? 1.003.000. Uau, isso é muito. Então vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Farão oito. Eu estou um pouco cansado. Eu vou fazer o resto mais tarde. Você pode rodar bambolê, Emily? Eu posso fazer do meu jeito especial. Emily está rodando bambolê com sua tromba. Viva! Eu acho que foram mais ou menos 100. O George quer brincar de pular sapo. George gosta de brincar de pular sapo. Todo mundo pulando sapo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A hora de brincar acabou. Madame Gazela, agora conseguimos contar até dez. Muito bom. Mas nós precisamos brincar para fazer isso. É claro. Richard, Edmund, tragam a corda de pular mais longa. Olá. Eu vim para buscar a Peppa e o George. Papai, está muito cedo. Não se preocupe. Quer jogar conosco? Tudo bem. Todos estão prontos? Prontos! Contando até 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Oh, parece cansado, Papai Pig. Estou bem. Eu poderia pular até 100. Boa ideia, Papai Pig. Vamos até 100. Talvez até 20. Tudo bem, até 20. Onze, doze. O dia do talento. É o fim de mais um dia na Escolinha da Peppa. Crianças, amanhã é o dia do talento. O que é um talento? Talento é uma coisa que você gosta de fazer e que faz bem. Eu gosto de ver televisão e eu sou boa nisso.
isso? Pensem em alguma coisa que gostariam de ver vocês fazerem. Meu talento é tocar guitarra. Os pais chegaram para buscar as crianças. Não se esqueçam de pensar em alguma coisa para fazer a... É hora de dormir para a Peppa e o George. Eu não posso ir para a cama ainda. Eu não tenho nenhum talento para o show de amanhã. Mas você tem muitos talentos, Peppa. Sim, eu posso pular. Eu posso cantar. Brilha, brilha, estrelinha. Eu posso dançar. Olha. É difícil escolher um talento. Eu sou boa em muitas coisas. Não se preocupe. Você pode decidir amanhã. Tá bom. É o dia do talento. Meus talentos são pular, cantar e dançar. Eu treinei na noite passada todos eles. Eu estava praticando assistir televisão noite passada. Isso não é talento. Madame Gazela disse isso. Então o que eu faço? Quem gostaria de ser o primeiro a mostrar o seu talento? Você, Demi? Eu posso bater no tambor. Eu posso bater mais alto? Não, isso foi adorável, Demi. Ei. Pedro Pônei, qual é o seu talento? Truques de mágica. Aqui está um copo de água. É molhado e transparente. Ah. Agora eu vou fazer a água desaparecer. Por favor, fechem seus olhos. Abram os olhos. A água sumiu. Obrigado. Emily Elefante. Escutem, eu vou tocar uma flauta. E qual é o seu talento, Rebeca? Eu posso fazer um ruído especial. E ele só funciona se eu ficar na ponta dos meus pés. Isso foi muito bom. É, mas o que eu faço? Candy, qual é o seu talento? É pular. Suzy, eu ia pular corda. Mas tudo bem, eu ainda posso dançar e cantar. O meu grande talento é cantar. Brilha, brilha, estrelinha. Suzy, eu ainda posso dançar. E você, Suzy, qual é o seu talento? Dançar! Não, você não pode dançar. Oh, puxa, dançar era o último talento da Peppa. Foi muito bom que todos tenham escolhido diferentes talentos para executar. Agora, quem mais nós temos, Peppa? Eu ia pular corda, cantar ou dançar. Mas já fizeram tudo. Um talento pode ser qualquer coisa. Menos assistir televisão, tá? Pense em algo que realmente gosta de fazer. Eu sei! Eu tenho um talento legal que sou muito boa mesmo. Me pergunto, qual será o talento da Peppa? Meu talento especial, que sou a melhor em todo o mundo, é pular para cima e para baixo em poças de lama! A Peppa adora pular nas poças de lama. Todo mundo adora pular em poças de lama. Primavera. Vovô Pig vai fazer uma caçada aos ovos de chocolate. Todos estão prontos? Não, vovô. O Fred ainda não chegou. Olá, pessoal! Olá, Fred! Ah, olá, senhor Raposo. O senhor vai ficar? Bem que eu queria. Eu amava caçar ovos quando era um raposinho. Te vejo mais tarde. Agora, estamos todos prontos para a caça aos ovos? Sim, vovô Pig! Tem muitos ovos de chocolate escondidos no meu jardim.
Vocês têm que encontrá-los. Fácil! Mas tenham cuidado para não pisarem nas minhas plantinhas. Oh, é tão emocionante na primavera ver essas plantas bebês começarem a crescer. Nós prometemos ser cuidadosos, vovô. Muito bem! Vamos lá, então! A caça aos ovos de chocolate do Vovô Pig já começou. Tem tempo para uma xícara de chá, Vovô Pig? Ah, tenho. Eles vão levar muito tempo para encontrar os ovos. Eu escondi muito bem. Aqui está um ovo. A Peppa encontrou um ovo de chocolate dentro do vaso de planta. Eu achei outro! A Rebeca encontrou um ovo de chocolate escondido debaixo de um arbusto de folhas. Viva! Um ovo pra mim! A Emily encontrou um ovo de chocolate nos galhos da árvore. Acho que eu consigo sentir o cheiro do chocolate. O Fred Raposo tem um sentido do olfato muito bom. Sim! O Fred encontrou um ovo de chocolate no meio do bebedouro. Nós encontramos os ovos de chocolate. Foi muito divertido. Mas também foi muito fácil. Mas não foi fácil para os pequenos. George, Richard e Edmund não encontraram nenhum ovo. Eu queria saber onde os outros ovos estão. Chocolate! Ah, Edmund, eu acho que tem alguma coisa atrás da sua orelha. Todos encontraram ovos de chocolate. O que vamos fazer agora, Vovô Pig? Comer os ovos, é claro. Olá, crianças! Vovô, vovô, nós achamos todos os ovos de chocolate. Onde eles estão? Não consigo ver nenhum ovo. Estão na nossa barriga. E em volta da boca. Vovô Pig escondeu bem os ovos? Não. Nós que somos grandes, encontramos facilmente. Mas os pequenos precisaram de ajuda. O George, o Richard e o Edmund não gostam de ser pequenininhos. Não se preocupem. Logo, não serão os menores do jardim. Oh, sim. Os pequenos bebês. É tão emocionante. Vovó, sabia que o vovô já nos contou sobre as plantas bebês? Mas isso não é tão emocionante. Nós não estamos falando sobre as plantas bebês, Peppa. Ah, então estão falando sobre o quê? Vamos lá ver Jemima, Vanessa, Sarah e Neville. São as galinhas. Sim, e elas têm ovos também. Nós podemos comê-los? Não, Fred. Esses ovos estão prestes a eclodir. Oh, chegamos na hora. Os bebês estão eclodindo. Oh, peixinhos! Agora que os filhotes nasceram, estamos mesmo na primavera. Amigos, vamos fingir ser pintinhos? Piu, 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 piu. Eu sou um pintinho, piu, piu, piu. Pego a comida com meu bico, bico, bico. Sou amarelinho, minha cama é de palha. Pulo pra cima e pra baixo e canto piu, piu, piu. O arbusto de amora. A Peppa e sua família estão na casa da vovó e do vovô Pig. Eu hoje vou fazer um doce de maçã e amora. Delícia! Preciso de exploradores corajosos para buscar as frutas. Sim, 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 vovó Pig. Temos cestas para as maçãs. E temos baldes para as amoras. Primeiro vem a parte mais fácil, colher as maçãs. Vamos contar até três e balançar a árvore. Um, dois, três! Agora para as amoras. Por que não comemos só doce de maçã? Porque as amoras também são gostosas, vovô Pig. Ah, está bem. Agora é a parte difícil. Isso é o que eu chamo de um arbusto de amora. Esse arbusto está aqui desde que eu era uma porquinha. Está cheio de erva daninha. Eu devia ter podado anos atrás. Vovó, me
Me diz por que o senhor não gosta dele. Não gosto do jeito que ele olha pra mim. Vovô Tolinho é apenas um arbusto inofensivo. E está coberto de lindas amoras. O George viu algumas amoras realmente grandes e suculentas. Cuidado, George, ou você pode ficar preso. Eu tenho um pedaço de madeira para pegar as frutas difíceis de alcançar. Vovô esperto! Mas as melhores frutas estão bem aqui no alto. Foi por isso que eu trouxe a escada. Não se incline demais, Mamãe Pig. Não se preocupe. Eu subo nesse arbusto de amora desde que eu era pequenina. Sim, sim, mas você não é mais pequenina. Eu sei o que eu estou fazendo. Ah, nossa! A Mamãe Pig caiu dentro do arbusto de amoras. Mamãe, consegue sair daí? Eu estou presa. A senhora está presa em um arbusto espinhento com uma Bela Adormecida. O quê? Era uma vez uma princesa chamada Bela Adormecida. Um dia, ela adormeceu em um arbusto espinhento e ela ficou lá muito tempo, por 100 anos. É uma bela história, Peppa. É a Suzy. Olá, Peppa! Olá, Suzy. Minha mamãe está dentro do arbusto de amora e ela vai ficar lá por 100 anos. Como a Bela Adormecida? E ela vai ser salva por um belo príncipe que vai dar um beijo nela. Minha mamãe está tendo uma grande aventura. Queria que minha mãe tivesse aventuras como essa. Alguém pode pensar num jeito de me tirar daqui? Não se preocupe, mamãe. Daqui a 100 anos, um belo príncipe virá salvar a senhora. Eu vou ser o belo príncipe. Vovô Pig, pode me emprestar sua tesoura de poda? É claro que posso. Bravo, senhor Papai Pig. Cheguem todos para trás. Tome isso, seu arbusto espinhento. Meu príncipe. Minha princesa. Você deveria ficar aí por uns 100 anos. Já fiquei tempo suficiente. Obrigada. Olha só. Mamãe é um arbusto. Eu pensei que esse tipo de coisa só acontecesse comigo. Fique parada enquanto colhemos você. Vamos levar todas essas frutas para a vovó Pig. Vovó, vovó. Mamãe viveu uma aventura. E depois ela caiu no arbusto. Ela parecia muito boba. E ela gritou assim: ah! Me ajude, me ajude! E depois veio o papai e salvou ela. E fim. Obrigada, Peppa. Acho que agora vamos ouvir essa história por muitas vezes. Foi muito engraçado. Eu nunca mais quero ver outra amora na minha vida. Então você não quer um pouco de doce de maçã e amora? Bem... delicioso. Mamãe Pig adora doce de amora e maçã. Todos adoram doce de amora e maçã. Minha prima Chloe. A Peppa e o George estão brincando no jardim. Pra mim, George! Jogou a bola com muita força, George. Então, pelas regras, eu ganhei. Agora é minha vez. Ganhei de novo. Peppa, George, hoje a sua prima mais velha, Chloe, vem aqui nos visitar. Opa! Prima Chloe! George, a Chloe é grande, como eu. Então, não fica triste se ela te achar muito pequeno pra brincar. Eu tenho certeza de que a Chloe vai brincar com os dois. A Chloe chegou! A tia Pig trouxe a Chloe para passar o dia na casa da Peppa. A Chloe é a prima da Peppa e do George. A Chloe é um pouco mais velha do que a Peppa e o George. Olá, Chloe! Olá, Peppa. Olá, George. Até mais tarde. Vocês querem brincar? Sim! Vamos brincar de pique. A Peppa adora brincar de pique. Ainda brinca de pique? Isso é coisa de criancinha. Só brincamos de pique porque o George gosta muito. Tá bem, vou brincar por causa dele. Vocês brincam com as regras certas ou com as regras de bebê? As regras certas. Eu começo. Peppa, tá com você. Vem me pegar. Está com a Peppa. Ela tem que correr atrás da Chloe e do George. Você não me pega.
George, vai ser muito fácil pegar você. Você é pequeno. Isso não é justo. Está ajudando o George. Porque ele é pequeno. Quer que eu ajude você também? Não, não preciso de ajuda. Eu sou grande como você. Então vem, Peppa. Vem tentar pegar a gente. Vem pegar a gente. Você não me pega. Essa brincadeira é boba. Vamos brincar de outra coisa. Tá bem. Eu conheço um jogo que é pra criança bem grande. Batatinha frita, 1, 2, 3. Ótimo. Eu quero brincar disso. Como é que é? Uma pessoa fica bem lá na frente e as outras se aproximam dela. Eu quero ficar na frente. A Peppa é a Batatinha. Enquanto ela está de costas, os outros tentam chegar perto dela. Mas se a Peppa virar e vir alguém se mexendo, essa pessoa tem que voltar lá para trás. George, você se mexeu. Volta lá para trás. Te peguei. Eu ganhei. Anda antes de eu ficar pronta. Pelas regras, eu posso andar quando eu quiser. Não é, George? Agora é a vez da Chloe ser a Batatinha. A Peppa e o George têm que ficar imóveis. Ah! Peppa, você se mexeu. Vai lá pra trás. Não é justo. Você demorou muito. Pelas regras, eu posso olhar quando eu quiser. Volta lá pra trás. O George é o vencedor. Quer brincar de outra coisa? Vamos, mas tem que ser um jogo de adulto. Já sei! Vamos brincar do meu favorito. É bem de adulto. George, sabe qual é o jogo favorito da Peppa? O jogo favorito da Peppa é ficar pulando em poças de lama. George, se for pular em poças de lama, tem que calçar as suas botas. Eu também trouxe botas pra você, Chloe. Eu já sou muito crescida para pular em poças de lama. Ah, eu também. O George adora pular em poças de lama. Secretamente, a Peppa adoraria pular na poça, mas ela quer parecer crescida. Eu acho que tem gente pulando na poça. A mamãe e o papai adoram pular em poças de lama. Parece divertido. É, parece. Deve ter alguma regra que diz que as meninas grandes podem pular em poças de lama. É, essa regra é boa. Vamos lá, vamos lá. A Peppa e a Chloe adoram ficar pulando em poças de lama. Todos adoram ficar pulando em poças de lama. O temporal. Está um lindo dia de sol. A Peppa e o George estão fazendo um piquenique. Tome um pouco de suco de laranja, Ted. Como é que se diz? Muito obrigado, Peppa. Não seja por isso, Ted. Tome um pouco de suco de laranja, senhor dinossauro. Então, como é que se diz? Não seja por isso, senhor dinossauro. O Ted ou o senhor dinossauro querem um biscoito? Não estamos com muita fome. A Peppa e o George podem comer os biscoitos. Obrigada, Ted. Que barulho estranho é esse? Peppa! George! Depressa! Venham pra casa! Mamãe, eu ouvi um barulho muito estranho. Foi um trovão, Peppa. Isso quer dizer que vai haver uma tempestade com muita chuva. Depressa, entre antes de começar a chover. Não precisam ter medo. A chuva ainda está muito longe. O céu está ficando cada vez mais escuro. Vai haver uma tempestade. Peppa, George, trouxeram todos os seus brinquedos do jardim? Dinossauro. Ótimo, o senhor dinossauro está a salvo. O Ted! Eu deixei o Ted no jardim, ele vai se molhar! Não se preocupe, Peppa. O papai vai resgatar o Ted. Papai, é melhor se apressar, porque já vai começar a chover. Eu sei tudo sobre tempestades. Ainda vai demorar a chover. Como eu disse, vai demorar para começar a chover.
secar ele. Coitadinho. Prontinho, Ted. Agora está seco. Ati! Mas e o coitado do papai aqui? Também estou encharcado. Ah, desculpe, papai. Vamos secar você. Prontinho, papai. Está sequinho. Está chovendo dentro de casa. O chão está ficando molhado. Ah, puxa. O que nós podemos fazer? Não se preocupe. O papai está usando um balde para pegar os pingos. Muito bem, papai. Fácil, fácil. Hã? Outra? Depressa, ache mais alguma coisa para pegar a água. Muito bem, Peppa. Fácil, fácil. Mamãe, o barulho do trovão está muito alto. Está tudo bem, crianças. Não tenham medo. Vamos contar entre cada clarão e barulho. Quanto mais tempo contarmos, mais longe estará a tempestade. Um, dois, três... Foi três. Um, dois, três, quatro, cinco... Foi no cinco. A tempestade está indo embora. A tempestade já acabou. Viva! A tempestade encheu o jardim de poças de lama. A Peppa adora pular em poças de lama. Todos adoram pular em poças de lama. Eu adoro tempestades. Elas fazem poças de lama. Plish, plash, plish, plash. A vovó e o vovô estão preparando uma caça ao tesouro para Peppa e o George. A vovó está desenhando o mapa do tesouro. O vovô está enterrando o tesouro num lugar secreto no jardim. Vovô Piggy! Já acabou! A Peppa e o George vão chegar! Não precisa se preocupar, querida vovó. A Peppa e sua família chegaram. Depressa, vovô! Eles chegaram! Oh, quase pronto! Oh. O vovô acabou bem a tempo. Vovó! Chegamos! Bobó! Olá, meus queridinhos! Oi, vovô! Bobó! Salve, salve, meus marujos! Peppa, George, preparamos uma caça ao tesouro. Em algum lugar do jardim, há um tesouro enterrado. Uau! Um tesouro! Onde ele está? Oh, vocês têm que procurar. Tome o mapa do tesouro, Peppa. E George pode usar o meu chapéu de pirata. Salve, salve, Capitão George! Ler mapa é um pouco difícil. Papai, pode me ajudar? É claro, Peppa. Eu sou muito bom com mapas. É um pouco difícil mesmo. Papai Pig está segurando o mapa de cabeça para baixo. É, foi o que eu pensei. É fácil. A cruz vermelha mostra onde está o tesouro. Mas onde estão essas duas macieiras? Eu não sei. Querem uma pista? Queremos. A primeira pista está numa garrafa. Mas onde está a garrafa? Estou vendo! A Peppa achou a primeira pista. Uma mensagem numa garrafa. Olha, pessoal, é a garrafa! Muito bem, Peppa. Vamos ver o que diz a mensagem. Oh, é uma mensagem de um pirata. Mamãe, pode ler a mensagem do pirata? Esse pirata tem uma letra muito ruim. Eu acho que a letra do pirata é ótima. Não, eu não consigo entender. O que o pirata escreveu está bem claro. Siga as setas. Siga as setas?
O George achou a segunda pista. Gravetos em formato de seta. Olha, elas apontam pra lá. A Peppa e o George estão seguindo as setas. Olha, George, uma chave. A Peppa achou a próxima pista. Uma chave. Muito bem, Peppa. Agora só tem que achar o baú do tesouro e abrir com a chave. Mas não tem mais pista. Por que não olha para o mapa de novo? Olha, Peppa, tem duas macieiras no mapa. Aqui tem uma macieira. E aqui tem outra macieira. Então o tesouro deve estar aqui. Vamos cavar um pouco. Puxa vida, parece que não tem nada aqui. Esperem, tem alguma coisa aqui. Uau, o tesouro! Veja, muito bem, muito bem. Eu tenho a chave para abrir. Nossa, eu nem acredito. Moedas de ouro devem valer uma fortuna. É melhor do que isso. Elas não são moedas de ouro. São moedas de chocolate. E tem moeda de chocolate para todos. Viva! Viva! A Peppa e o George adoram moedas de chocolate. Todos adoram moedas de chocolate. Vovó! Vovó! Para mim, esta foi a melhor caça ao tesouro.